Uma conversa ao pé do ouvido aqui com Orlando da Gomes Júnior. Em Itajaí, nós temos empreendimentos que são verdadeiros pombais. São muitas unidades por andar. Então, é muita gente, muito vizinho. O Vancouver é diferente. Isso, Márcio. A gente pensou na privacidade e no conforto dos clientes. Então, são apenas 3 apartamentos por andar e 33 apartamentos no total. Podendo dividir uma área de lazer que foi estudada, foi feita uma pesquisa para realmente colocar o que as pessoas usam. Exatamente, porque não adianta você ter um monte de coisa só para encarecer o condomínio e você não usar. Então a gente pegou o básico. E, inclusive, fiquei sabendo da compra dos pisos usando empresa nacional, empresa que pode dar um pós-venda e um bom atendimento. Isso, Márcio. Nós fechamos esta semana os pisos e revestimentos com a Portinari Secrisa, que tem suporte, que tem pós-venda no Brasil. Contemplando a empresa, a indústria nacional, esse é o Vancouver. Atualizando as imagens da obra, Vancouver. Conheça, acesse gomesjunior.com.br ou ligue 473367-1718.